6h53, eu vou com imagens ao vivo da Avenida Joaquim Nabuco, lá no centro da capital. Motorista que passa lá pela Joaquim Nabuco, olha que tranquilidade no centro, na Joaquim Nabuco nesse momento, hein? Tá tranquilo aí, você vê imagens ao vivo da Avenida Joaquim Nabuco, no centro da nossa capital. Artistas amazonenses tiveram seus trabalhos expostos em um desfile de modas. A festa foi no Shopping do Artesanato, na Avenida Djalma Batista, zona centro-sul de Manaus, nesse final de semana. O casal Iris e Ricardo, há 20 anos, trabalha com diversas sementes amazônicas. A matéria-prima vira biojoia. Quase todos, meu matéria é semente e madeira, a maioria é sementes. Seu Ricardo conta que grande parte dos clientes são estrangeiros. Agora o nosso grande foco é o cidadão que vem de São Paulo, Rio, Minas, os estados brasileiros. E também, fora isso, vem o pessoal também de outros países. Kate também é artesã e valoriza as peças que são retiradas da floresta. Inclusive, nós procuramos trabalhar utilizando assim... A sustentabilidade, né, que são as sementes, são as escamas de peixe, né, os fios de tucum, as fibras. E isso está tendo um interesse muito grande dos turistas, né? Neste fim de semana, um desfile marcou a exposição de trabalhos dos artistas amazonenses. Só falta mesmo as pessoas virem aqui conhecer esses produtos maravilhosos, porque nós temos artesãos, artistas, designers aqui dentro que têm trabalhos lindíssimos. O evento deve acontecer agora, todos os meses. Todos os meses nós pretendemos fazer desfiles aqui, a mostra do artesanato, das peças belíssimas. E convidamos a todos, isso aqui possivelmente será uma data permanente para fazer parte da secretaria. É a valorização dos nossos produtos, não é? Começa hoje a programação da Semana do Turismo e a Shei Evna Nascimento traz para mim ao vivo as informações para quem quer participar, não é, Shei? Exatamente, Mariana. Estou de volta e agora para falar sobre coisa boa. 13ª edição do Workshop de Turismo, que esse ano tem como tema Turismo, Inovação e Tecnologia 4.0. E para falar melhor sobre isso, estou aqui com o diretor da Manaus CUT, o senhor João Araújo. Bom dia. Como é que vai ser realizada a semana? Como é que as pessoas fazem para se inscrever na 13ª edição do Workshop? Bom dia a todos. Bem, a semana vai ser realizada do dia 23 até o dia 30. Nós temos workshop hoje, temos mesas redondas amanhã e temos também minicurso na quarta-feira. Para se inscrever, você pode entrar no site vivamanaus.com ou então mandar um e-mail, tá? manausculte.inscricão@gmail.com. Nós temos 550 vagas ao todo, né? Entre workshops, a palestra de hoje à tarde e os minicursos de amanhã e depois de amanhã. E como serão ofertadas as 550 vagas que o senhor disse que vão ter para este 13ª edição do workshop? Bem, você faz a inscrição, aí você comparece. Se você não tiver tempo de fazer a inscrição, você pode ir diretamente nos locais, tá? Hoje à tarde vai ser na Assembleia Legislativa, no Auditório Belarmino Lins. E amanhã e quarta-feira vai ser lá na ESAT, a Escola Superior de Artes e Turismo, lá na Leonardo Malcher. Obrigada. Mariana, então tá aí a 13ª edição do Workshop de Turismo. E para você que quer participar, é muito fácil. Volto com você aí no estúdio, Mariana. Obrigada, Shei Evna, pelas suas informações ao vivo. Você conhece o Jungle Matsuri? É um festival de cultura e gastronomia japonesa da Amazônia que aconteceu nesse final de semana em alusão aos 90 anos da imigração nipônica aqui na nossa região. Uma cultura rica. O Japão, do outro lado do planeta, chegou ao Amazonas há 90 anos e desde então mudou o cenário da região. A admiração do amazonense por o Japão tem esse ponto diferencial, que é exatamente a questão de cultura, mangá, essas coisas. No sul tem até mais do que Amazonas, mas essa indústria que dá emprego, dá sustento, também faz grande parte, propicia a procura de curso de língua japonesa. Neste fim de semana, este centro de convenções, que fica em uma unidade de compras da Zona Sul de Manaus, recebeu a primeira edição do Jungle Matsuri. O festival, voltado à cultura e gastronomia nipônica, lotou desde o primeiro dia. Aqui, empresas japonesas, instaladas no distrito industrial dos polos de duas rodas e eletrônico, puderam expor os produtos produzidos na capital amazonense.
Além disso, o artesanato oriental e a gastronomia também foram pontos marcantes do evento. Olha, quando se fala de cultura japonesa, não poderia faltar o mangá. Exatamente porque eles fazem o maior sucesso aqui no Amazonas, principalmente entre a juventude. Nesse stand aqui, os espectadores se deparam com o universo de animes que fazem sucesso no Japão. Inclusive aprendem também a fazer caricaturas. Olha aqui o Silvio Santos. Pois é, aqui também é ministrado um workshop, tudo gratuito, para que as pessoas que são admiradoras do mangá possam aprender a técnica de como fazem esses animes e colocá-los em prática, nem que seja na parede. Tem gente que acha que para desenhar precisa ter dom, né? Então eu vou ensinar técnicas que qualquer pessoa que tenha vontade de aprender vai sair com um desenho aqui. O evento também contou com a participação do cartunista brasileiro Maurício de Souza, criador da Turma da Mônica. Com décadas de carreira nos quadrinhos, ele trocou figurinhas com os mangakás. Mas foi aqui, no Amazonas, que ele se inspirou para criar o personagem Papa Capim. A Amazônia é riquíssima. Ninguém do Sul tem condições e capacidade de entender o que tudo isso aqui é e pode ser, e tem como história, e tem como, vamos dizer, encantos. Então, eu sou um amante da Amazônia, da natureza, de tudo que tem por aqui. E claro, não faltaram os cosplays. Bom, eu sempre gostei de anime desde que eu era criança. E eu comecei no cosplay há 11 anos atrás. E uma coisa acabou levando a outra, conhecer esse grupo maravilhoso de cosplayers que está aqui atrás de mim. E desde então, todas as vezes que tem algum evento da cultura japonesa, a gente combina de vir com os nossos cosplays. Mesmo que a gente não esteja em equipe, né, como é no caso de Sailor Moon. Bom, a gente fica por aqui. Um ótimo dia para você. E eu te vejo amanhã às 6 em ponto. Até lá!